Marresmo, olha, Marresmo. Consegui. Não. Pera aí, deixa eu me recompor aqui, senão eu vou morrer, velho. Chegaram já? Já estamos aqui já, velho. Aqui já. Esse aqui tem que jogar o H na pocinha lá, né? Na barrigudinha, na gordinha. Aqui é o botão. Oi, 600k de profit essa brincadeira, hein? 600? Marcelo Malgar, ali tá, Marcelo Malgar, tá. Só 600? Meu pouquinho. Gastasse quanto? Gastei 200k. Eu tô quase chegando nele. É, deu 840 de loot. Tô perdido nessa porra, não sei onde que é. Ah, 840, bom demais, é? De balanço ou de loot? Não, não. O balanço foi 600. Ali, desce ali. Quer dizer, eu não sei se os bagulhos estão tudo no valor não, certo. Não, tá também, dentro, o Golden Token, alguma coisa assim, pode estar aí, ó, diferente. É, o Gold Token tá 35, o Silver tá o outro de 15 a 20. Lindo esse mapa aí É, também, galera. 30 aqui no meu. Direita, mais pra direita, mais pra direita. Vai apontar a direita lá, do outro Tá lado. certo. Ai, ai. Abre da Andrea, tudo igual, pô. Eu peguei um item, só um item que eu peguei, ele já vale 400 reais. Poxa, Só mais. Não, não, não. Você, aqui pro lado? Pra esquerda. Aí, norte, esquerda. Aí, agora norte. E depois o boss, o Leiden, ele apanha só pra... Gelo ou físico? Ele apanha bem. Terra não apanha. Esse boss tá. Aí é da onde? Dá de novo. De novo? É o Leiden... Não, é o Bobatles. Ali, Cult of Tibia. Cult of Tibia. Aí, direito. Mata esse esqueleto aí, senão você não consegue entrar no TP, não. Não vai fazer a bestiária dele, pô, se não matar. Eu tenho, já. Que isso aqui? Norte, norte. Dá pra ver também. Dilma. Passa um teleporte. Usa pique no buraco, usa pique no buraco. Usa pica no buraco. Falta quem? Falta... Aí. Ó, na moral, nunca mais eu tiro essa roupinha aqui, velho. A do... Norte, da livraria? Norte, do... Norte. Da lanterninha? Pô, maneiro. Norte. O cara tá me ignorando, velho. Ele tá falando com vocês aí, ô Pedro. É físico, a primeira forma dele é físico, Gelo? A primeira forma não bate nele, bate no barril, só. Tá. Aí, o e no vapor, né? No licor, isso, se perto. Isso, no liquid, não sei o que lá. Vou puxar. Vou puxar. Fechou. O barro fechou a live, o cara tava vendo, mano, que sacanagem. Ó, qual, chega perto do líquido ali, ó. Isso. Cura. Passa. Ele pode encostar perto do barril? Pode. Gil, aqui. São minhocas. Foda-se o licor, vai só dar um H na Lady aí. Ah, era pra ser essa parte. Ah, pera, o H é no licor ou na Lady? No Lady. Ah, tô dando na licor. Aí sim. Aí sim. Morreu de novo? Não, é. Mecânico drag aqui, ó. Só tô tentando. Eu falei que é na barrigudinha, pô. Você dá o H. A gordinha aí, ó. E eu brigando pra acertar o trago do outro lado lá. Vai cá, vem cá com o Leiden, vai cá. Tá aqui, o Leiden tá aqui, não, o Leiden tá aqui, ó. O Licor que tá na cara do cara. Mas é o Licor que tira a vida dele. É
Ó, às vezes é... 20 mil de hunt, os caras tem... Aí. Pronto. Foi. Os caras tem 2k de profit, velho. Fudeu. 2k não. Vai aprender, vai trabalhar no TP ali? Como é que vai ser? Não, só fazer uns DS. DS é complicado. DS é complicado aqui, que eu tenho não fiz o track. Eu trapo, eu trapo ele. Não precisa, pode matar assim mesmo. Isso aí, fica aí, ó. Então tá, galera, vou sair aqui. Até mais. Valeu, até mais, valeu. Tá doido. Teve o resto, teve o resto dessa. Alguém vai fazer o Lulu, não? Não. Alguém vai fazer o Lulu? Como? Não faço. Vamos um chute dele, então. Aí complica, né? Cadê o Jetarres? Sou exigente, com o Jetarres sou exigente. Quem saiu? Quem saiu? Deu 11 horas já, tu. Não tem um limite dele. Começou 8h30 a segunda, cara. Se alguém não tiver na 8h30, completa com alguém de fora. A gente começou, foi o quê? Foi, pelo horário foi 9h20. É, umas 8h30, por aí, 8h40 metro, que eu tô saindo lá. Então, 8h30, porque se faltar alguém, pode tratar. 7 horas por aí, que eu tô saindo pra caminhar, tá vendo? Deixa o SATA de backup sempre, quando alguém precisar sair, tem sempre o SATA pra colocar. Ou tem alguém na frente, Ubuntu? Não, pelo que eu sei, não. 8 horas não tem como garantir que eu fico tomando café com a patroa, ela vê se quer conversar, um bagulho sério, eu fico lá com ela. A 8h. Antes de 8h30, 8h20, 8h30 eu tô aqui com certeza. Cara, para de fazer isso, cara. Ah, mas um Kinect que não dá de atar resto é complicado, né? É que eu morri do Pedro, isso, é muito bom. Isso... Ele morreu mesmo. É que... lá no Darachi eu pensei que ele tinha morrido mesmo, porque ele jogou isso. Não, mas quando ele morre mesmo, ele fala desse jeito. É, para com isso. Ah, teve uma vez que a gente tava caçando lá na prisão lá. Eu vi o corpinho deitado dele, ele morri. Aí, gente, tá zoando ele. Não, morri mesmo. Aí a gente viu lá, só o corpinho dele lá, tirando a soneca. Ele já foi troll lá. Oi? Ah, ele não falou nada em 3 horas. Tá. Tá bom. Mano, muito broken isso, velho. Esse cheta, velho. O cara usando a trozura azul lá. Aí mata ela junto com a box, tá ligado? E aí? Oriental show, isso. Mamute por quê, cara? Vai lá, Lulu, agora? Lulu. Pode. Tem que achar. Quer ir lá, Lulu, o Iki? Ou o Biri? Oi? Quer ir, Lulu ou Biri? Não, tô de boa. Tem alguém na minha VIP pequena aqui. Oh, o Dami tá online. Eu tô caçando ainda. Deixa eu ver se eu acho alguém aqui. Ah, tô vendo. Nossa.